senhora. Não? Thank you.
Seu Eba! Thank you.
Gente, o Beto não está aqui, deve estar resolvendo alguma coisa, tá? É, agradeço o nome dele, o nome da Joyce, né? Que depois o Beto é a dona da casa também. Aos irmãos todos pela família, pela força, pelo carinho, pela dedicação. Os amigos aí que vieram prestigiar, ver a gente, o Beto, tá? Muito obrigado. Casa não é minha, mas voltem sempre, que é vontade. Corta a voz. Tá? Tem uma Jaque que tá do lado da casa aqui. Acho que é.